Hey pessoal! Bom, no vídeo de hoje eu vim gravar para vocês mais um vídeo. E bom, gente, hoje eu vim mostrar para vocês, trava um pouco, mas hoje eu vim mostrar para vocês 4 slimes que eu fiz. E gente, eu estou de pijama, mas vocês ignoram, né? Porque eu tinha que gravar vídeo porque eu fiquei mais ou menos uma semana ou 2 sem gravar. Porque eu tava viajando, eu fui pro Hot Park e eu não gravei lá, gente, porque eu perdi meu celular. Não tinha internet e aconteceu um monte de coisa. E, gente... gente, isso foi meio sem noção, mas é por causa que eu pensei aqui. Mas, enfim. Eu tenho 4 slimes aqui, que eu fiz há um tempo atrás, mas eu não sabia se eu queria mostrar pra vocês, porque eram 4 e eu mostrei aquela paleta de slime vídeo passado. Se você não viu, corre pra assistir, porque tá muito legal, ficou bem divertido, sério, mostrei vários slimes ótimos. Aí aqui, ó, gente, eu tenho isso tudo de slime, ó, pra mostrar pra vocês. E comentem aí embaixo se vocês querem que eu grave um vídeo fazendo slime de 1 quilo. E eu vou, como amanhã eu vou comprar, eu voltei da viagem hoje, tá, gente? Amanhã eu vou comprar umas coisas de slime. E aí eu já penso se eu vou fazer esse vídeo de 1 quilo, se vocês querem. Vou fazer uma enquete lá no Instagram também, pra ver se o pessoal do Instagram quer. Então vamos começar aqui. O primeiro que eu vou mostrar, ó, vai ser... esse é o único que eu vou mostrar... Enfim, na verdade deixa pra lá. Ele tá nesse potinho aqui muito fofo, que quando a minha mãe foi pra Europa, ela comprou pra mim, que tinha todos esses materiais dentro. Aí eu coloquei no meu estojo de escola, porque... por causa que eu uso mais na escola. Gente, aí eu vou abrir aqui. Ele, gente, endureceu um pouco, porque eu mexi muito. Aí eu tenho que colocar mais pasta de dente, ó. Ele tá bem em textura de biscuit. Eu coloquei um pouco de clay nele, da minha amiga, que ela trouxe pra escola clay. E ó, não tá meio clique não, ó. Não tá clique, eu achei que não tá tão clique, mas tá clique até. E a cor dele é verde água, minha cor... quebrou. Minha cor favorita. E é isso, ele tá bem duro. Comparando com os outros, ele tá duro. Ó, ele estica. E é esse slime. E eu guardo ele num lugar aqui que tem uma foto minha de uma amiga minha. A Georgia. Eu quero mandar um beijo pra ela. Beijo, Gi. É Georgia o nome dela, só que eu chamo ela de Gi. Eu vou mostrar a foto, gente. É tão fofinha, eu tô com vontade de mostrar, ó. Essa foto faz muito tempo, tá? A gente se conhece desde quando a gente nasceu. E eu não tô mentindo, hein? É mesmo. Mas, continuando o vídeo. Agora tem uma slime que tá perfeitona. Na verdade, o resto das slimes estão, menos uma. Ela tá num pote normal. E ela tá muito boa, gente. Tá bem fogo de artifício hoje. Ó. Dá um close nessa. Caiu, mas é a vida. Ó, tá muito boa. Tá grudenta, mas eu gosto de slime grudenta. Todas estão esticando. Esticar é o que os meus slimes mais sabem fazer. E, gente, comentem aí se você chama de o slime ou a slime. Não sei, né? Acho que é uma preferência. Ó. Ela estica pra caramba. Tá super crunch. E, ó, vou fazer o barulhinho um pouco pra vocês. Bom, gente, então, a casa slime é daquele jeito. Muito boa, gente. Não sei se você... Gente, eu esqueci. Hoje tinha jogo do Corinthians versus São Paulo. Eu falei que eu ia assistir e não assisti. Que saco. Mas tudo bem, né? Bom, gente, o próximo slime é esse aqui, que tá no mesmo pote.
E esse slime tem uma história. Ele tá um pouco duro, assim, também. Porque faz um tempinho que eu não mexo nele. Ó, ele tá bem quebradiço, mas ele, ó, gente, não sei se dá pra ver. Tem um cheiro maravilhoso, ó. Não sei se dá pra ver, parece que isso é glitter, né? Mas não é, é pasta de dente. O que acontece assim, a minha amiga Yasmin Alé, um beijo pra você também, muito minha amiga. Ela veio aqui em casa esses dias com a mãe dela comer uma pizza. Aí tá. Aí ela trouxe um slime que ela tinha feito só com cola e pasta de dente. Que deu super certo, gente. Tava o melhor slime do mundo. Aí eu falei, bom, então eu vou fazer um slime e a gente mistura esses dois. Aí depois uma fica com uma parte do outro. Aí, gente, eu daqui a pouco faço o barulhinho ali pra vocês. Aí, gente, eu fiz o slime, a gente juntou e aí ficou perfeito. Ficou o melhor slime que eu já mexi na minha vida. Juro mesmo. Além dos que eu já vi. E aí, gente, ela ficou indo embora na pressa. E isso foi meio que... a gente só ia se ver numa apresentação, que não ia dar pra... que a gente faz aula de irlandês juntas. Aí, dança, tá, irlandesa. Aí, só dava pra gente se encontrar depois das férias, quando começar as aulas, né, de novo, as aulas de irlandês. E aí eu peguei e aí ela esqueceu aqui em casa o slime, aí ficou desse jeito, mas aí quando voltar às aulas eu vou dar um pedacinho desse slime pra ela de novo. Mas agora eu vou mostrar um pouquinho dele pra vocês, como é que ele tá. Bom, gente, então aquele slime ficou daquele jeito. Agora, um maior que eu tenho, ó, que é esse aqui que eu coloquei nesse potinho aqui de comida que eu não tinha outro. Ele tá manchado assim aqui, por causa que ele tava outro slime. E esse também, ó, ele tá muito bom, ó. Ele estica muito, ele tá meio que derretido, porque eu coloquei muita pasta de dente nele. E, gente, se o seu slime estiver duro, não estiver esticando, tiver tipo, você faz assim, aí ele quebra, você vai colocar ou a pasta de dente Sorriso ou a Oral-B White alguma coisa, não sei o nome. É White alguma coisa lá e ela é ótima, tá? Pra ativar ativar slimes duros. E agora eu vou mostrar um pouquinho desse slime pra vocês. Gente, eu tenho duas coisas pra falar. A primeira é que a Jurema saiu um pouco. Jureminha tá saindo do meu corpo, que eu tô passando produtinho. E, gente, a outra coisa é que eu falei que eu voltei de viagem hoje, mas pra vocês vai ser amanhã, tipo, eu voltei de viagem amanhã. Porque esse vídeo vai sair amanhã, porque demora pra postar, demora pra editar. No caso, eu não sei se esse vai ter muita edição, que tá bom assim, do jeito que eu vou mandar. Mas, bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, por favor. E agora é hashtag meta 30 inscritos. Se você ainda não faz parte do meu canal, se inscreve que vai ajudar muito. Eu sou Luísa Fux. Tchau, tchau. Fui!